E aí, galera, tudo bem? Olha, eu apresentando mais um vídeo bem rapidinho aqui sobre rádio. Hoje vamos falar sobre o rádio UHF. Onde está o mouse aqui? É onde coloca a frequência do rádio para seus Wigman. No caso aqui, todos os meus Wigman são AI. É lógico que você pode fazer uma configuração para cada um se você estiver voando em multiplayer. Só que não é o meu caso. Você pode colocar uma configuração para cada Wigman seu, se for o caso, para multiplayer, bem nessa janelinha aqui. Aqui a frequência é 300 MHz AM. Por isso vamos carregar a missão aqui para vocês verem como é que fica lá a comunicação interna do rádio. Bora lá? E aí, galera, tudo bem? Como eu acabei de explicar para vocês lá no editor, esse aqui vai ser um vídeo rapidinho. A nossa frequência aqui indicada no painel da frente aqui de 300 MHz. Vamos ver o rádio aqui, o nosso rádio UHF. Pera aí, só dar uma esticada aqui. Beleza, aqui. Configuração manual, 300 MHz, preset 1. Vamos ver se ele responde nesse preset aqui. É igual, parece muito com esse rádio o VHF. Nós vamos ver o UHF aqui, que é para se comunicar com nossos ALAs. Pode ser AI também, viu, senhores? AI, multiplayer, todo mundo sabe que isso funciona beleza. Mas a ideia aqui é mostrar uma configuração rapidinha só de preset. Então, F2, F5, só para ver se eles estão respondendo. Certo, essa é a frequência, né? Vamos mudar a frequência aqui. Vamos colocar uma frequência bem chata, 306. Vamos ver se ele responde. Não vai responder, né? Nem a frequência dele, né? Vamos voltar aqui para zero. Preset. Configuração 300 MHz, preset 1. Configuração manual, bora lá, F2, F5, vamos ver se responde na configuração que está lá no editor. Beleza, né? Vamos dar aqui para preset. Vamos mudar aqui o canal 5. Vamos dar um load. Salvou, preset 5. Vamos mudar a frequência, uma frequência bem doida. Vamos ver se ele responde no 5. Respondeu no 5, né? Preset 5. A configuração da frequência não é, mas o preset é. Vamos mudar o preset para 8. Vamos ver se ele responde. F2, F5, F1. É isso aí, né, pessoal? Você pode ter mais de um preset para cada ala ou para cada parceiro que você voar. Como eu. Ele é parecido com essa configuração do último rádio que eu mostrei para você. Coisa simplesinha. Rádio, frequência, preset. Valeu? Espero que tenha sido útil. Como eu falei, pessoal, vídeo curtinho. Valeu!